Bom dia, querida consultora, tudo bem com você? Espero que esteja todo mundo muito bem, tudo ótimo. Ontem foi nossa primeira live sobre consultoria de negócios do ciclo 1. Então, hoje eu convido vocês para assistir esse vídeo com muita atenção. Pegue uma caneta, pegue um lápis, anotem, e deixem as perguntas aí que vocês tiverem também. Podem fazer as perguntas, que eu estou aqui para poder ajudar vocês, certo? Ontem eu falei com vocês muito sobre planejamento, né? Sobre planejamento, que a gente tem que planejar, tem que ter sonho, tem que ter meta. Então, para a gente começar, né? Começar esse ano aí, que está acabando, fresquinho, né? Que acabou de chegar, a minha primeira provocação hoje no grupo de consultoras, das minhas consultoras, foi: quanto eu tenho que vender para ter lucratividade de pelo menos um salário? Então, assim, o salário mínimo hoje brasileiro, né, é R$ 1.212. Então, quanto que eu teria que vender em produtos para saber, para ter essa lucratividade no final do mês? Então, antes de mais nada, eu queria perguntar a você se você sabe quanto que você fatura por mês e quanto é o seu lucro mensal. Você sabe? Você tem isso anotado? Como que você faz essa sua conferência aí para ver quanto que a consultoria de beleza Natura está trazendo para você? Você não sabe? Se você não sabe, vamos aqui agora, juntas, fazer esse planejamento. Então, primeiro, você precisa saber o que que é lucro, o que que é faturamento. Faturamento, gente, é tudo aquilo que você vende, é o valor cheio de cada produto, certo? E o lucro é tudo ali que você vai receber depois que você pagou o boleto, tirou a gasolina do carro, que você fez a entrega, que você pagou o motoboy, aí vai ser o seu lucro, tá bom? Então, vamos lá. Eu fiz uma planilha aqui, muito simples, olha aqui para vocês verem, muito simples mesmo. Então, eu vou colocar aqui, ó, o valor de venda do meu produto, a quantidade e o lucro que eu vou ter nele. Eu peguei como exemplo esse aqui, ó, é o caiaque que está na promoção na revista do Ciclo 1. Aqui, ó. Eu fiz aqui a soma sobre esse aqui, ó. Vendi uma promoção duas unidades, que é uma promoção, por R$ 74,90, certo? O cliente vai levar dois caiaques. Então, vai ser esse valor aqui. Então, já coloquei aqui, ó. O valor que ele vai me pagar vai ser esse aqui, ó, R$ 149,80. Então, eu coloquei aqui que é uma, né, que ele vai te levando uma promoção, mas na verdade que são dois produtos, né? E qual vai ser a minha lucratividade nesse valor aqui? Eu considerei 30%, tá? Mas aí é só vocês fazerem de acordo com o nível de vocês. Se vocês ganham 20, 30, 32. Então, qual vai ser meu valor aqui da minha lucratividade? R$ 44,94. Esse vai ser o meu valor do meu lucro. Agora, em cima desse lucro aqui, eu ainda vou tirar, né, minhas despesas. Mas para eu saber de forma geral, eu primeiro vou colocar aqui, ó, o valor do produto e qual vai ser a minha lucratividade dele, certo? Aí eu deixei aqui um outro exemplo. Esse aqui é do hidratante Amora Vermelha e Jabuticaba que está na promoção. Como que é a promoção? Compre dois e pague um, certo? E qual que é o valor? R$ 55,90. Então, eu coloquei aqui o valor, R$ 55,90, né? Quantidade um, que na verdade está levando dois. E qual vai ser a minha lucratividade desse produto que eu vendi? Então, a minha lucratividade vai ser R$ 16,77. Então, vocês comecem fazendo um planejamento assim. Quanto que é o valor de venda, a quantidade dos produtos que eu vendi e a lucratividade. Essa planilha poderia ter aqui também. Eu poderia ter colocado aqui a descrição do produto, qual que é o produto, tudo direitinho, o nome do cliente, podem fazer. Mas para começar, eu acho que essa planilha aqui está bem básica, que já dá para vocês ir familiarizando
com esses termos, né? Com valor de venda, a quantidade e o valor do seu lucro, certo? Então, assim, essa primeira planilha, vocês vão estar colocando tudo aquilo ali que vocês venderam, o valor cheio, a quantidade, o valor que da sua lucratividade, beleza? Aí depois vocês podem estar fazendo uma outra planilha com as despesas que vocês teve nessa venda. Qual que foi o gasto, se você gastou para entregar, se o cliente tirou, se você gastou, quanto você gastou? Você gastou com sacolinha? Você gastou com lacinho? Ou você teve tudo ali? Então, aí faz uma nova planilha que eu vou deixar um outro exemplo aqui para vocês, tá? De quanto que foi. Para chegar no final do mês, vocês coloquem a data, tá? Igual que eu coloquei, ó, a data de hoje, né? Na verdade, eu coloquei errado, que hoje é 4, né? 4 do 1. Então, vocês tudo vão fazendo assim por data, vão estar planejando, vão estar escrevendo mesmo. Por quê, gente? Ai, Vanessa, eu guardo tudo na minha cabeça. Gente, a gente tem que anotar, porque às vezes a gente, com um dia tão assim, atribulado, cheio de coisa, a gente acaba esquecendo. Depois a gente pode até esquecer para quem que a gente vendeu, certo? Então vamos criar o hábito para de começar a anotar, deixar no celular, fazer um bloco lá no bloco de notas, criar uma planilha no celular ou no computador, ou até mesmo aqui assim, ó, um caderninho, pegue lá, igual eu estou reutilizando essa agenda, e colocar tudo, escrever tudo. E no final do mês, nós vamos somar, né? Para ver qual que foi o faturamento da gente, né, o nosso faturamento no mês de janeiro. Quando chegar no dia 1º de fevereiro, a gente vai somar aqui todas as vendas, todos os produtos e o valor da lucratividade daquele mês, tá? Tá certo? Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha ajudado vocês. Qualquer dúvida, pode deixar aí que eu vou estar respondendo, tá? E estamos juntos em 2022. Um super beijo!